Estamos aqui na represa de Itatinguí, onde o Gabriel falou que ia pular aqui, ó. Aí, Gabriel, vem pular aqui, ó, seu filho da mãe. Olha a altura que essa represa e o tamanho dela, ó. Seu comédia. Vem aqui então, nós estamos aguardando você aqui. Só não traz o nenê, porque nós não quer matar o nenê, só você que é para morrer. Olha aí, ó. Os urubus dormindo ali, ó. Vamos então, tiozinho? Não.